carro de vocês, beleza? Ó, começando mais um vídeo. E eu juro pra vocês que eu tava tentando gravar na GoPro, mas minhas 3 baterias descarregadas, cara. É isso aí. Quantos dias já a gente tem que gravar? Mas jamais vou desistir de vocês, jamais vou desistir do canal. Eu precisava de um tempo, de uma respirada. Tem dia que a gente tá esgotado, não trabalha muito. Ó, e hoje eu vim aqui em Ponta Porã e passear também, fazer compras e tudo mais. E a vovozinha, eu rasguei o pneu da vovozinha, cara. Andando nos pastos, meus pneus novinhos, eu rasguei um pneu, ó. Tá vendo que rasgou aqui e aqui? Eu tive que vulcanizar aqui. Eu não gosto de andar com pneu vulcanizado, então vim aqui onde a gente sempre troca no Lucas pneu e vamos trocar 2 pneus. Porque não vende só um, só vende no mínimo par, né? É, daí eu vou trocar 2. Aí o vulcanizado eu vou largar pra lá, o outro eu coloco no step e fico com o jogo. Tá com 7 mil quilômetros, não dá pra desperdiçar o pneu, entendeu? E eu peguei um pau de lado assim e rasgou. E eu não gosto de andar com pneu vulcanizado. Aí a vovozinha tá aí. Tamo aí. Daqui a pouco vamos ali aproveitar que nós tá aqui, fazer uma visita com um amigo nosso aí. Que é inscrito no canal também. Ele também tem canal. Eu vou deixar aqui o link já na descrição. E ó, vovozinha. Chefe, muita gente mandou mensagem no Instagram aqui. Muita gente com mensagem de apoio. Muito obrigado, tá? É, eu não... Sabe, tem dia que você não... Momento que você não tá... Tá legal. Eu não gosto de gravar vídeo sem tá... Uma autoestima boa, legal, pra cima. E tem dia que é difícil. Tem dia que a gente tá sem paciência, as coisas dia a dia, serviço, empresa, tudo. Então, assim, a vida é um conjunto, sabe? E aqui é o daily vlog, meu. Então, assim, eu não quero transparecer coisas tristes pra vocês. Vocês estão aqui pra se alegrar, tá? É, mas tamo aí, deu uma descansada boa. Vamos voltar com os vídeos firmes, tá? Quem sabe isso aqui não é por monetização, não é por dinheiro, é por gostar de vocês e estar aqui com vocês, entendeu? Tanto é que eu não vivo daqui, eu faço aqui porque eu gosto disso aqui, tá? Quem me acompanha sempre sabe, então, ó, já se inscreve aqui no canal, deixa o like. E quem me acompanha lá no Instagram sabe o que aconteceu comigo nesses 60 dias, como eu fui boicotado, então, é tudo isso aí, entendeu? Próximo take, eu acredito que eu já tenho na GoPro, tá? Vamos montar os pneuzinhos aqui. Aqui, ó. 0 bala, meu patrão. 0 bala. As medidas são 31 por 10,5, aro 15, tá? Atualizando aí pra quem não viu, né? A vovozinha de lanterna nova, plaquinha nova. Aí eu peguei o meu step, era um aro 16. No ano dela, não vinha com aro 16 de ferro, tá? Ela só vinha roda de liga leve. Aí eu larguei lá o step que tava vazando. Aí desmontou e montou, ficou certo. E comprei uma roda de liga leve. Tá? Na verdade eu comprei aqui também. A vovozinha, pra quem já conhece, né? E pra quem não conhece, tá aí. Só atualizaçãozinha. Tem umas bordinhas de novo que tinha voado, essas coisas só. E é isso aí. Ouro. Aí, rancheiro. Ó. Peguei um pau bem aqui, ó. Tem gente que roda, cara. Mas eu... O pneu foi bem feito, o pneu deu uma machucada aqui, eu baixo na hora, né, e eu rodei um pouquinho pra frente. Tem gente que não liga, cara, mas eu vivo dentro do carro, carrego peso, então dá dó, né? Mas é a vida da gente, cara. Eu não confio muito não quando vai na lateral, assim, sabe? Aqui o gradil bem a lateral aqui, ó, sabe? Foi bem feito tudo, mas... Se fosse comprar só um, ia deixar ele no step, mas tinha que comprar o par, né? Minha medidinha meio ruim de achar hoje em dia, 31 por 10,5. Assim, vai virar uma mesa. Vou lá no meu amigo, vai fazer uma mesa pra ele. Aí, rancheiros! Já chegamos aqui. Aí o homem aí, ó. Ah, o tamanho do cara, só já grande da porra, tá no peito, cara. O cara tem 1,50m. Assim. E aí, ó. Como você tá, filho? Bom mesmo? Vamos dar um giro na lavoura do homem aí, ó. Tá top, hein? As terrinhas bem mais ou menos aqui do Aral Moreira. Aral Texas, cara. Daqui a pouco vou mostrar 250 dele lá pra vocês lá. O cara gosta de incrementar também, hein? Tem que ter vindo nela, né, cara? Mostramos, né, mano? Não, queria dar um rolê na vovozinha. Vai dar um cacete nela. Olha, sojão.
reclamando pra caramba esse ano, hein, Amadeu? Fala pra você, bicho. É? Reclamando, hein, cara? A gente teve um tempo que a gente sofreu aí com uns 18 dias de estiagem, cara, que a gente ficou preocupado, choveu bem em cima, cara. É que lavoureiro é assim, né? Sempre quando não chove, quer que chove. Quando chove, reclama da chuva, né? É desse jeito. Tava na seca do caramba, mas tava preocupado. Aí depois que choveu, o velho veio assim e falou: ah, até que foi bom dar os dias de seca pro sol dar encorpado, senão ia acabar demais. Eu falei: olha aí, depois tá chorando. É desse jeito, cara. Mas foi bom, cara, porque ele tava acamando, cara, uns 2 anos atrás, ele não colheu quase nada porque acamou e não carrega, cara. Você tu já sabe como o sol já cresce demais, mano. Ele não ramifica tanto, tá ligado? Fixa se poseira aí. Vai ficar tá top o sol, tá, né? Tá top, mano. Tá top. Graças a Deus. Continuar chovendo, vai dar pra pagar as contas. É o principal, né? Ah, se não pagar, lascou. Pois é. Vamos dar um giro aí mais. A vovozinha. Vovozinha. Vovozinha, tá firme ou não? Ah, praia, bicho, hein? Nem parece que é 2006, né? Bom que já não paga documento. Aí, rolê na vovozinha. É os guri, cara. Não tem jeito. Fala como, fala o pronúncio da sua página aí. Tá no primeiro link na descrição, YouTube, o chega Instagram. Chega aí lá na Rosticade Farm, gurizada. Segue nós. Segue lá. Olho com fusão. Ele tinha página maior, mas aconteceu como aconteceu comigo. E ele preferiu começar do zero. E olha só, rapaz. Que região top. Nunca tinha andado pra cá, não. É só terrão. Olha, a lavoura de vocês tá chique, hein, cara. Tá ajeitado esse ano, graças a Deus. Chovendo bem. Parabéns, cara, olha. Top. Só o Todd. Só o Todd. O porzinho da poeira pra trás lá, olha. Só areia, né, Amadeu? Só areia, ó. chama na pressão. Vovózinha na pressão, guri. Rapaz, os homens. Só tem lavourinha fraca, hein, velho. Rapaz, tá igual um canguru, daqui a pouco pulando por cima da porta. Ah, show de bola, hein, cara. Ué? Filma aí. Dá gosto. Ó. Dá gosto, hein, cara. Ó o homem parceiro aí, ó. Top, hein, cara. Já, canivetinho, já. Tá vindo. É, gurizada, com saudade do vídeo, já falei que não vou jamais abandonar o canal, galera. Ah, canal tem que ficar, né, cara? Aí, velho, ó. Ó. Top, hein, velho. Paredão, tá? Boa, ó. Top. Fazendo um igualadinho, velho. Tem mancha aqui. Nada. Cuidado de fibra, mano. Fibra? É que agora tá 1 hora da tarde aqui, né, cara? Mas você vir isso aqui de tardezinho, chega que ser azul o bicho, cara. Tá uma história, né? Agora tá um calorzão. Deixa bem. Tá no peito, tem 1,80m, ó. É. Tá no peito mesmo, filho. Eu tenho 1,65m, pega no... pega no pescoço. Você é louco, top demais, cara. Se continuar chovendo, as amarelinhas vão chegar em buchal. Rapaz, isso aqui vira um vício. Não é pelo dinheiro, não. É pela produção. Nossa, é por você querer melhorar todo ano. Você querer produzir. É diferente. É que nem quando eu tinha leiteria, cara. Eu queria sempre produzir mais e vai. E sofrimento. Só que a leiteria não dava o dinheiro, né, cara? Aí não tem como. Aí a pecuária não aguenta. Vamos focar na chave. É, gurizada, aqui é diferente, ó. Aí vai, hein? Cê é louco. Tá chique essas canecas, hein? Olha. Rapaz. Vovozinha passou vergonha agora, hein? Tá top atrás, hein, cara?
O que, que você fez nela? Suspensão, off-shocks, kit pen off-road. Isso aí, cara. Pneu 35-17. 37? 37. Então, comprei o lift 6 polegadas pelo ponto dela, cara. Só que quando eu montei, eu esqueci que as molas atrás estavam arqueadas, caminhada. Então, ficou assim. Aí eu voltei os calços que eu tava com ela quando eu comprei ela, 2,5 polegadas dianteira e mais os molas. Então ela tá com 8,5 polegadas de lift no total. Mas não tem body lift, só lift. Só lift suspensão, as molas, tudo, suporte, o kit da pena. E tá bonito que não parece chassi nada, tá? É, tá linda, cara. Que o body lift, é, o problema é aquele, né, velho? Vem o chassi, né? É, gambiarra, né, cara? Tá bem apurado. Gosta. Aí usaram, né, aro 17, com canela da GT7, espaçador de roda de alumínio 52mm, os 37 por 12,5, Fender, né? Bush Walker. Lama, lanterna em LED, né? Retrovisor reboque, cab light. E o motor? O motor tá com o kit da Engie Diesel, cara. É bico e coletor. Tem uma turbina, escapamento 5 polegadas e a interna toda feita, né, cara? E naquele talento. Originalmente é 6 bancos, né? Aquela coisa esquisita. Você fez estilo Dodge. Já veio com um isopor mesmo aí. O negócio tem que ser calmo, cara. Pode. É isso aí que é top, velho. Projeto exclusivo, né? Não é seu. É, velho. Olha. Dá pra dançar um baile. Dá. Ah, dá pra trocar um baile sim, mano. 2 sub de 12, 469. Tá valendo ouro esses slim hoje, hein? Câmera. Nossa senhora. É, coloquei câmera de ré, multimídia da Pioneer pra dar regulagem, né, cara? Troquei o forro do teto, não é pintado, é trocado, forro novo. É o capricho, as né, cara? Moldura tudo em preto, coloquei tudo LED. Aqui já comprei, então foi bom ganhar isso aqui com a manda lá, vamos ver o fumaceiro. Acabou com a vovozinha. Top demais, cara. Pernilongo no quintal, cara. Top demais, velho. Parabéns, projetão louco, velho.